Eu fazia escultura em madeira, né? Lá no sertão do Ceará, uma cidade por nome de Aurora. Fazia, quando criança, barro, depois madeira. Eu fazia mais cangaceiro e santos, né? Depois comecei a fazer as figuras regionais, né? Aí em 81, em 69, eu vim fazer uma exposição no Rio de Janeiro, consequentemente Friburgo, e tive um problema de moradia na cidade, caí aqui dentro desse mato em 81, e fiz aquela figura de mulher lá embaixo. Que aí eu tive perda social, afetiva e tudo mais, e dentro disso fiz aquela mulher generosa lá, né, toda muito interessante. Mas eu fiz brincando com a colher de predeiro, né? Aí assim que eu terminei, começou a chover, eu fui, peguei um plástico e cobri para proteger da chuva. E o plástico ficou lá e abafou e veio musgo. Aí eu descobri que para proteger da chuva tem que ter musgo. E para ter musgo, abafa-se com plástico. Isso faz 30 anos. Eu venho desenvolvendo esse trabalho assim, aprendendo com os acontecimentos. Aí eu parei com a madeira e estou há 30 anos desenvolvendo o trabalho da terra. A escultura natural, né? Foi assim que foi. Eu faço uma metáfora entre eu e um peixe chamado peixe-pedra, que está lá no fundo do mar, que ele é muito grotestão, não, é, não nada muito, mas a fonte de alimentação desse peixe é o peixe-agulha, que é um peixinho fininho, aquilo é rápido, tem um cardume assim, você toca o dedo, ele faz tchit, desaparece. Mas o peixe-pedra se alimenta desse peixe. Aí como ele não é um nadador, mas ele desenvolveu um pêndulo da boca, com um vermezinho na ponta, aí quando ele está com fome, ele entra no meio das pedras e vira uma dessas pedras, e os peixes-agulha vão passando, vai chegar um restaurante, vai entrando, e ele se alimenta depois de, ó, os outros é que corram atrás, eu me fizeram assim, não posso correr. Então eu fiz isso, sou analfabeto de pai e mãe, mas fiz aqui esse chamariz, fiz uma boca de pedra ali, e vou ter na minha vida aqui, sem sair daqui, não quero nada além do jardim. Escrito do Kafka, aí o Kafka tenta definir o artista, aí ele diz assim, olha, o artista não é um gigante, mas sim um pássaro mais ou menos colorido, preso na gaiola da sua existência. Então só é arte quando é o ET que está fazendo. Michael Jackson, aquele bailarino, já era o pássaro que dançava, que é a evolução do homem, né? Então, a nossa evolução é quando você descobrir que é um ET.